Abacuque viu a vexação, Abacuque viu a iniquidade, viu no povo a destruição, idolatria, e com Deus falou: até quando, Senhor, clamarei e tu não me escutarás? Até quando gritarei, meu Pai, violência, e não salvarás? Enquanto isso a lei se afrouxa, fica tudo desandado, o pervertido cerca o justo. Ai, meu Deus, que embaraço! E a resposta lá do céu desceu: vou castigar o povo. Eita, Deus poderoso! Bom dia, povo de Deus! Bom dia, Pai do Senhor Jesus! Bom Deus dia, abençoe dia, a sua bom vida! Bom dia! Bom dia, família Pão da Vida! O pastor tá dizendo que essa ovelhinha, quando ela tá olhando, quando ela baixa a cabecinha, ela fica triste. A carinha é triste. Quando ela faz assim, olha. Olha o sorriso! Eu sou feliz, sou muito alegre, porque eu sei que Jesus Cristo vive em mim. Bom dia, meu pastor, bom dia, povo de Deus, glória do Senhor Jesus Cristo. Mas eu sei que hoje, você que já está aí conosco, vocês que já abriu a porta para o nosso Deus, o nosso Pai, o nosso Redentor, chegar junto, você pode ter certeza que Ele permanece, porque Ele é fiel. E se aquilo que você acha que não tem solução, hoje Ele está dizendo que hoje vai ter novidade, vai ter milagre. Porque Ele é fiel e Ele é o Deus de ontem, de hoje e eternamente. E um bom dia. Profetize aquilo que você acha que não vai chegar hoje, mas Deus já está, ó, batendo. Cheguei! Muito bem, amados, queridos de Deus, quero pedir a vocês que se inscrevam aqui. Não deixe de se inscrever, ajude o canal a crescer. Compartilhe com seus amigos. Arranje mais inscritos para o canal. Arranjando mais inscritos para o canal, você está ajudando a obra de Deus. Fazendo o ID de Jesus. Vamos falar hoje sobre entusiasmo. Alegria. Alegria. Pessoa animada. Em meio às tempestades. E a gente vai ver, amor, alguns versículos que Deus está animando o seu povo e dando ao seu povo a certeza que Ele está no controle, que Ele não despreza ninguém, que Ele está tomando conta de todo mundo. Quer ver? Vamos ver aqui algumas passagens bíblicas onde Deus faz um entusiasmo assim, aquela. Você sabe que a pessoa alegre, a pessoa, como a gente costuma dizer, que é a pessoa alto astral, é assim? Fulano é alto astral. É. Na gíria mundana, né? Todo mundo gosta de quem é alto astral, sabia? É, sim, porque todo mundo gosta de alegria, não gosta de tristeza, não. É, olha, o nosso entusiasmo e determinação, ele é inspirado por Deus, sabia? E como receber, é como você está cheio do poder do Espírito Santo. Você, talvez você que está acompanhando a mim, a pastora Jacinete, agora, nesta oração da manhã, você já viu alguma pessoa muito triste, muito sem vida, você fala, fulano é tão sem vida. Quando você vê uma pessoa sem entusiasmo, você fala, fulano é tão sem vida. E houve um momento que Josué estava sem vida, porque Moisés tinha morrido. E Moisés era o grande líder de Josué. E Josué estava cabisbaixo, triste, abatido. Olha o que Deus falou para ele em Josué capítulo 1, versículo 9. Não fui eu que ordenei a você, seja forte e corajoso. Não se apavore, não desanime, pois o Senhor, o seu Deus, está com você por onde você andar. Olha, Deus, eu não fui eu que mandei você tomar de conta desse povo, rapaz? Aleluia. Né? Então, há momentos na vida que Deus vai dizer para a gente assim: você não é meu filho? Você não é minha filha? Meu, as tempestades. Por que está com tanto medo? Né? Por isso que na Bíblia tem tantas vezes, 365 vezes, não temas. Olha aqui Paulo escrevendo em Filipenses capítulo 4, versículo 13. Tudo posso naquele que me fortalece. Quem ele estava dizendo é tudo. Deus. A palavra está dizendo tudo. Não é algumas coisas, é tudo. Tudo. É, Salmo 139, versículo 14. Eu louvo porque me fizeste de modo especial e admirável. Tuas obras são maravilhosas. Digo isso com convicção. Digo isso com certeza. Aleluia. Que tu és Deus poderoso, por isso eu te louvo. Eita, Jesus. Isaías 55, versículo 12. Vocês sairão em júbilo e serão conduzidos em paz. Os montes e as colinas irromperão em canto diante de vocês. E a todas as árvores do campo baterão palmas. Aqui a Bíblia está dizendo que vocês, quando saem com alegria, até a natureza festeja. Aleluia. É? Observe uma coisa aí. Quando você está triste,
naqueles dias que você está apagado, como a gente fala, as pessoas não lhe notam. Passa pertinho de você, nem lhe cumprimenta. Você fala, nossa, fulana passou perto de mim, nem falou comigo. Você pensa que é a ignorância dela. Não, é porque você está apagado mesmo. Alguns dizem, a áurea não está acesa, áurea. Uma luz em volta não está acesa. Não, é porque você está apagado. Por isso, hoje a palavra é para você se alegrar. Você que tem acompanhado esta oração da manhã, que tem andado triste, abatido, Deus está dizendo assim, levanta e anda. Aleluia. A ordem de Deus é para marchar. Romanos 15, 13. Que o Deus da esperança os enche de toda alegria e paz, por sua confiança nele, para que vocês transbordem de esperança pelo poder do Espírito Santo. Transbordem de alegria. Aleluia. Transbordar de alegria. Deixe a sua alegria inundar as outras pessoas. Deixe a sua alegria transbordar. Olha que coisa maravilhosa Deus está mandando a gente fazer. Veja aqui Salmos 30, versículo 5. Pois a sua ira só dura num instante, mas o seu favor dura a vida toda. O choro pode persistir à noite, mas de manhã irrompe a alegria. Deus está dizendo, o momento triste que você está vivendo é só agora. Aleluia. É só agora. Depois vêm os momentos de felicidades, porque nenhuma tristeza dura para sempre, nenhum deserto é para sempre. Qual é o segredo de sair do deserto? Continuar caminhando. Começar continuar andando, porque se você ficar parado, morre no deserto. Aleluia. Então tem que continuar andando. Veja aqui Atos dos Apóstolos 4:31. Depois de orarem, tremeu o lugar em que estavam reunidos. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e anunciavam corajosamente a palavra de Deus. Queriam parar os discípulos de Jesus. Aleluia. Cristo, mas eles estavam orando, estavam cheios do Espírito, estavam cheios de coragem. E Deus vai sempre usar. Você pode prestar atenção. Eu sei que estou falando aqui para pessoas que já se sentiram muito fracas, abatidas, tristes, decepcionadas, mas elas viram o poder de Deus usar elas do jeito que elas estavam. Quantas vezes você vai para a igreja tão desanimado, chega lá, Deus te usa poderosamente para a vida de toda a igreja, para a vida de uma única pessoa. Atos dos Apóstolos 19:6. Quando Paulo lhes põe as mãos, veio sobre ele o Espírito Santo e começaram a falar em línguas e a profetizar. Apóstolo Paulo. Aleluia. E pôs as mãos. Perguntou a eles em que é que eles eram batizados. No batismo de João Batista, pois agora vocês vão ser batizados no Espírito Santo. Aleluia. E pôs as mãos, um homem perseguido. Paulo era muito perseguido também. Um homem que enfrentava uma luta grande pregando Jesus Cristo, onde ninguém sabia nem quem ele era. Hoje, em qualquer parte do mundo, em qualquer lugar que você falar Jesus, o povo sabe quem é. Naquele tempo, ninguém sabia quem era. E Paulo impôs as mãos e foram batizados no Espírito Santo. 2 Timóteo 3, 14 e 15. Quanto a você, porém, permaneça nas coisas que eu aprendeu e das quais tem convicção. Das quais tem certeza. Pois você sabe de quem o aprendeu. Porque desde a criança você conhece as sagradas letras, que são capazes de torná-lo sábio para a salvação mediante a fé em Cristo Jesus. Aqui Paulo está incentivando Timóteo a permanecer firme naquilo que aprendeu de Deus. Porque você sabe que esta palavra, a palavra de Deus, vai te tornar sábio. Vai te dar certeza e sabedor de que Deus é o caminho, é a verdade e a vida. 1 Tessalonicenses, capítulo 1, versículo 5. Porque o nosso evangelho não chegou a vocês somente em palavras, mas também em poder, no Espírito Santo e em plena convicção. Vocês sabem como procedemos entre vocês em seu favor. Isso aqui Paulo, aleluia, estava fortalecendo a igreja com essas palavras. Você sabe que a palavra que nós pregamos para você é uma palavra que revela o poder de Deus através do Espírito Santo. Você tem que ter certeza, plena convicção. Vocês sabem como nós procedemos com vocês, como nós fomos honestos, puros de coração com vocês. Ele estava aqui incentivando a igreja. Veja a carta de Hebreus, capítulo 11, versículos 1 e 2. Ora, a fé é a certeza daquilo que esperamos e a prova das coisas que não vemos. Pois foi por meio dela que os antigos receberam bom testemunho.
Amor, aleluia. Eu acho que um crente sem fé é um crente sem vida, né? É morto. É um morto vivo. Aleluia. A fé é exatamente a vida do crente. Olha o que o salmista falou no Salmo 16, sempre, versículos 8 e 9. Sempre tem o Senhor diante de mim, à minha frente. Com Ele à minha direita, não serei abalado. Por isso meu coração se alegra e no íntimo exulto, mesmo meu corpo repousará tranquilo. O salmista está dizendo, por isso Deus está aqui, ó. Eu creio e que quando sim. Eu imagino que ele diz que Deus está à direita dele, ele diz que está à frente, né? Primeiro ele fala que está à frente, depois ele diz, sempre tem o Senhor diante de mim, quer dizer, diante é à frente. Com ele à minha direita, é Deus puxando pelo braço, vai na frente um pouquinho e vai pegando pela mão, vem meu filho, vem. Não serei abalado. Vamos andar, não tenha medo, não tenha preguiça, não tenha nada, vamos embora porque Deus é grande. Olha o que Paulo escreveu pelo Espírito Santo em Romanos 14, 17. Pois o reino de Deus não é comida nem bebida, mas justiça, paz e alegria no Espírito Santo. Aleluia. Não é mesmo não. Aleluia. O reino de Deus não é comida nem bebida, é muito mais do que tudo isso. Tiago capítulo 1, versículos 2 e 3. Meus irmãos, considerem motivo de grande alegria o fato de passarem por diversas provações, pois vocês sabem que a prova da sua fé produz perseverança. Meu Deus, a prova da sua fé produz perseverança, produz pessoas persistentes, que não desistem. Aleluia. Que vão enfrentar tudo, mas vai estar de bem com a vida, vai estar lutando com a certeza de que Deus está à frente dos seus caminhos e alcançará vitórias. Aleluia. É forte isso, né, irmãos? A palavra de Deus hoje é para dizer para você que Deus está contigo. Deus está na sua frente. Está do seu lado, está te conduzindo pela mão. Não tenha medo, não se desespere. Saiba que Deus está com você, Ele te dará vitória em tudo que você for fazer na vida. 2 Coríntios 8, 16 e 17. Agradeço a Deus ter Ele posto no coração de Tito o mesmo cuidado que tenho por vocês. Pois Tito não apenas aceitou o nosso pedido, mas está indo até vocês com muito entusiasmo e por iniciativa própria. Ele se ofereceu. Aleluia. E olha que naquele tempo, isso aqui não era fácil não, viu? Né? Hoje aí você vai ali para a cidade, tem um prédio, tem uma igreja para você tomar de conta. Não, naquele tempo você ia romper num lugar onde as pessoas não sabiam quem era Jesus, onde as pessoas se mostravam agressivas, onde as pessoas às vezes queriam bater nos profetas, matar como Paulo apanhou tantas vezes, como Paulo tantas vezes foi perseguido. Não era fácil. E a nossa oração vai ser uma oração para que Deus dê entusiasmo ao seu povo. Mas vamos orar dizendo, Santo Deus, Eterno Pai. Sim, meu Deus. Pai, a tua palavra diz que o Senhor renova as forças daqueles que te amam. Aleluia. Eu estou aqui orando, Pai, com a pastora Jossanete, com teus filhos e filhas que te amam. E no meio de toda essa gente existem pessoas cansadas, Pai. Pai. Pessoas que estão dizendo, Deus, renova minhas esperanças. Aleluia. Renova as promessas em minha vida. Pai, me dá alegria de viver, Deus, me dá entusiasmo, dá Pai. Cansadas, existem filhos e filhas aqui, Paizinho, que estão clamando, estão pedindo. Sim, meu Deus. Estão dizendo, tem misericórdia de mim, Paizinho. Sim, meu Pai. Eu quero pedir, Pai, para o teu povo. Pai, que exatamente isso. Ali, fé, coragem, aleluia. Esperança, certeza da vitória. Deus, é teu Santo Espírito que revela quem tu és na vida do teu povo. É Deus, o teu Santo Espírito que revela a tua presença de uma maneira fortíssima. E nós agradecemos, Deus, porque Jesus marchando para a cruz é o nosso maior exemplo, Senhor, de coragem, de determinação, de cumprir a tua vontade. Então, Pai, nos dá esse entusiasmo, essa coragem que o Senhor Jesus teve. E nos fortalece, meu Deus, a cada dia, Senhor. Derrama, Pai, estando conosco, meu Pai querido, meu Deus amado, todas as horas. Suprindo, Pai, em todas nos dando, as horas, Deus, a certeza da tua presença, Senhor. Refrigério para as almas. Pai, derrama, Pai querido, Senhor. Deus amado. Nós aleluia. Pedimos a tua bênção, Deus. É em teu nome, Senhor. O milagre da multiplicação, Senhor, saúde, Deus, paz, Deus, felicidade e longevidade. Deus, para os nossos dizimistas, Deus, para os nossos Deus, ofertantes. Deus,
Para todos, meu Pai, que tem votos e propósitos com a casa do Pai, para todos que oram pedindo oportunidade para ajudar esta obra. Derrama, Pai, do Teu Espírito. Sim, meu Deus. Derrama, Deus, do Teu Santo, maravilhoso Espírito. Aleluia. Sobre a vida do Teu povo que Te ama. Sim, do Teu povo, Deus, que está, derrama, Senhor, na Tua presença, clamando sim, toda hora, todo instante. Deus. É no Teu nome, Senhor. Derrama, Deus, o Teu Santo Espírito. Sim, enche o Teu povo da Tua Santa Presença, aleluia, da alegria de Te servir. Sim, é o que nós pedimos, Paizinho. E já agradecemos, meu Pai amado. Teu nome. Em nome de Jesus Cristo, o Teu sim, Filho muito amado. Aleluia. O Teu Filho muito amado, meu Deus. Glória a Deus. Nosso coraçãozinho amor. Cheio de amor, de alegria no coração. Aleluia. Amor por Jesus e por vocês. Olha, um abraço cheio do Espírito Santo. Quero pedir a vocês para se inscreverem no canal, dar o seu like, compartilhar. E pedir a você, a cada pessoa que nos acompanha aqui, arranje mais 10 inscritos para o canal. É fácil, você me dê seu celular aqui que eu quero abençoar a sua vida. Diga assim, me dê seu celular aqui que eu quero abençoar a sua vida. Aí bota Pastor Chico Chagas, pronto. Vou inscrever você nesse canal aqui do Pastor Chico Chagas. Depois você me diz, depois você me fala se gostou ou não. Acompanhe a oração da manhã, o culto do lar. Acompanhe a programação da Rádio TV Pão da Vida, da Igreja Pão da Vida. E sinta a presença de Deus, é assim. Aleluia. Amém? Ela fica mais alegre assim quando ela está mais alta. Paz, bom dia. Beijo no coração dos irmãos e irmãs que são Pão da Vida de perto e à distância. Obrigado. Não se esqueça, inscreva-se no canal e dê o like. Deus abençoe. Partiu. A Clínica de Reabilitação Casa do Pai está localizada em Mossoró, um espaço dedicado à recuperação e bem-estar de pessoas que vivem em situação de rua. Com uma área construída de mais de 4.800 metros quadrados, nossa clínica está preparada para oferecer um ambiente seguro e acolhedor para até 60 internos. Em breve, com capacidade maior na ala feminina que está em construção. Nossos quartos são equipados com beliches, guarda-roupas e ventiladores, garantindo conforto e organização para todos os residentes. Para momento de lazer e atividade física, a Casa do Pai possui uma piscina semiolímpica e uma quadra poliesportiva, incentivando um estilo de vida saudável e ativo. Valorizamos também a capacitação e o desenvolvimento pessoal. Temos uma área de plantio e 3 galpões destinados a cursos profissionalizantes para preparar os internos para um futuro melhor. A saúde é prioridade. Disponibilizaremos gabinete odontológico, salas para atendimento médico e uma enfermaria completa para cuidar do bem-estar dos residentes. Na Clínica de Reabilitação Casa do Pai, estamos comprometidos com a recuperação e transformação. Na Casa do Pai, cada dia será uma oportunidade para recomeçar. A Casa do Pai será um lugar para resgatar vidas. Faça parte dessa obra e nos ajude nessa missão. Igreja Pão da Vida, a Igreja do Amor, uma família para pertencer.